Arcebispo Metropolitana Dili orgulho com a iniciativa Serani Lumululi Maubisi Nebe Harika pela Afon. Banghira inaugura Capela Santa Clara de Assis iha Lumululi, suku Maulau Post-Representivo Maubisi, quinta semana ne, Arcebispo Metropolitana Dili, husu basarani sira iha Fatin Refere, atu hasaina Fatin Orasaung Bamaromak liuhusi Santa Clara de Assis. Baradio Komunidade Mauloko Maubisi Arcebispo Mos hato parabens ba inisiativa komunidade nian nebehetan apoio husi empresario lokal ho di hari kapela fong ia Fatin Refere. Di konvite apar Maubisi nian oai mai atu inaugura kapela Luli no mesmo tempo arai pelo fong filis mo bai mai to serani kida ia Fatin Refere. Ine dule oai are panesan cara que estava outra pela haré, também vou em longe do dia né, e a capela fura aqui da minha haré longe, e ela lenta que né, faz um fura aqui da, capela aí da minha pela hamahan será nisira, e a rai no lume de nian, masira onde pela uma reza, sira pela onde uma missa, né, faz um fura aqui, né, onde parabéns, vai iniciativa comunidade de nian, né, vai ter apoio, sim, empresários Sira, neve halo kapela fura kida basira. Alende inaugura kapela Santa Clara de Assis, Arcebispo Mos, fo sakramento krisma, ba krismando hamutuk atu sida ronuresin rua, nomos inaugura gruta nebe lokaliza iha behetu posu Maubisi. Tui rajenda Arcebispo se hamutuk hosarani parokia Maubisi, durante lorong hat iha ambiente selebrasang padroeira parokia Maubisinian.